tem jeito assim. Ah, tu atacando? É. É por teu. Eu ajeitei lá. Uma fila de soldados, só soldados. Um pode com o cacete na boca. É. Pode fazer. Olha o Carmin, sabia? Carmin tá passando. Tu acha que o São Paulo pode ter que ser a bola de futebol de mim? Mas só pra brincar. Vai. Shit.